Okay. Bom dia a todos. Vou falar em inglês, como é costume. Espero que me perdoem. E vou falar, na verdade, muito sobre a questão da partitura. In her article, Feminist Theory, Music Theory and the Mind-Body Problem, written nearly 30 years ago, Suzanne Cusick reveals that she wrote the article because a colleague of hers, Fred Mouse, had invited her to imagine what a feminist music theory might look like. Well, why isn't this working? She writes, and I quote, "My interest in using feminist theory to illuminate music theory arises from an interest in understanding why music has not been particularly susceptible to gender decoding techniques and theoretical paradigms borrowed from the feminist criticism of literature and art." In other words, Cusick feels that there is some specific resistance to feminist ways of thinking in connection with the subject of music. I want to suggest that this resistance might have its origin in the fact that Western music, unlike literature and art, was intimately connected with the rise of the sciences in the 17th century, and that the way music is written out in score, which became standard practice in that precise period, may still continue to exert a specific, but still largely unconscious, ideological influence in this respect. Much useful material on music and the sciences can be found in Cohen's book, Quantifying Music, The Science of Music at the First Stage of the Scientific Revolution, 1580 to 1650. And as background to the question of score, that of Jesse Ann Owen's Composers at Work, The Craft of Musical Composition, 1450 to 1600. Cusick refers to feminist epistemology in the following terms, and I quote, as eloquently elaborated by Donna Haraway in her now classic essay, Situated Knowledges, feminist epistemology assumes that all knowledge claims begin life as partial knowledges, determined by the situation of the knower, and that they develop into more generally useful knowledge claims as the result of conversation among situated knowers. The scientific endeavor, by contrast, has always been marked by a more universalist approach, which sought to remove the influence of the particular knower's situation, at least until the new 20th century theories of relativity and quantum mechanics. These new theories appear to put an end to the absolute domination of Newtonian mechanics, but at the same time were presented as being too far removed from the ordinary understanding of life to have an impact on people's thought. One man who sought at the time to explain the implications of these theories was Alfred North Whitehead, who was born a year before Debussy and around about the same time as Mahler, just to put him in perspective, musical perspective. He was to discuss these questions with Einstein in 1921 in person, having already proposed his own theory of relativity. After his magisterial work on mathematical logic, written with Bertrand Russell, Whitehead began to develop what he called his cosmology in books such as An Inquiry Concerning the Principles of Natural Knowledge and the Concept of Nature, and his philosophical magnum opus, Process and Reality, that aim to incorporate new scientific ideas while pointing out logical problems inherent in the older theories. His influence, which is now growing, was already felt by philosophers such as Merleau-Ponty, Deleuze, Latour, as well as Haraway, Stengers, and Barrett. For Whitehead, the ultimate components of the universe are not so much particles, as Einstein continued to believe, as they are relations of feeling playing out in what he calls actual occasions that involve the non-human and inorganic just as much as the human and organic. His decentered point of view goes a long way towards answering feminist critiques by removing male-oriented systems of isolationist thought
while firmly confronting the roots of the mind-body separation. It is just such a decentering, in this case derived from Deleuze, which Stover invokes in his article Affect and Improvising Bodies, in order to respond to Cusick's call at the end of her article for, and I quote, a theory that can resolve or transcend the mind-body problem, a theory that can explain how musical practices engender us, a theory that would then be worthy of music itself. Stover says, for example, process philosophy tells us that the human performer is not the subject, is not implicated in a subjective act of performing. The subject instead is the way in which performer and performed act are constituted through their interaction in the singular ongoingness of the event. In another article, Musical Bodies, Corporeality, Emergent Subjectivity and Improvisational Spaces, he writes, bodies of all types inscribe one another in ongoing acts of meaning constitution. This is the properly drastic starting place for inquiry into the nature of musical process. End of quote. All of this is very good and raises some important points in connection with improvisation. However, it is harder to imagine this as a useful description of what is happening in a concert of classical repertoire, where bodies tend to be more or less immobilized, as they do also in gatherings such as this seminar. The question is then, in what way classical music claims to be different? And Cusick indicates a possible answer. A theory of musical bodies would most helpfully theorize, I think, from a performer-centered subject position, because it is performers who are most ignored and dismissed by a mind-mind conception of music. This idea, end of quote. This idea of a mind-mind conception is explained by her in speaking of music theory as, and I quote, a discipline that identifies nearly totally with the composer as mind, and which identifies music as mind. Identification of both composer and music as mind may be our discipline's version of what Donna Haraway calls the God trick, the epistemological illusion of all-encompassing and thus objective knowledge. End of quote. This illusion is, of course, undermined in the case of spontaneous improvisation, which can be regarded, in my experience at least, as indicative of two seemingly contradictory factors. A, the indivisible nature of musical creativity founded on the simultaneity of physical and mental activity, and thus allowing for subjective continuity over the whole of the musical phenomenon. And B, the fundamental independence of the actual performer from any composer's intention. The latter point is taken up by Cusick in the following terms. A performer's composer identification is never as complete as a listener's. What impedes it is the sense that the work temporarily becomes not the work, but instead something you do. It is something you do, which is, while you're doing it, entirely coterminous with who you are. Getting to the point of performance involves thinking about the composer's intentions, of course, and understanding what will be required of you if you are to either realize or contradict them. But the score is not the work to a performer, nor is the score made sound the work. The work includes the performer's mobilizing of previously studied skills so as to embody, to make real, to make sounding, a set of relationships that are only partly relationships among sounds. End of quote. The usual acceptance of the primacy of the score in relation to performance could be brought into relation with a scientific idea described by Dijksterhuis in his book, The Mechanization of the World Picture. Galileo was one of the first scholars to proclaim an idea which, as an essential consequence of a conception of nature in which only properties which could be determined geometrically and mechanically were recognized as real, gained many adherents in the course of the 17th century. This was the notion already found in Democritus,
that sensual qualities such as colour, taste and odour are not to be regarded as intrinsic properties of the bodies outside ourselves, but that the perceptions which had formerly been attributed to the presence of those qualities are merely the result of our senses, of the way our senses are affected by that which alone really exists, the atoms and their motions, end of quote. One might regard the musical score as faithfully mirroring this description. What we see and what constitutes effectively the score as such are precisely the atoms, i.e. the notes, fixed on the page along with a schematic way of indicating their motions. All the rest, important as it may be, gains automatically a different, less important status from the visual point of view. And there can be little doubt that the visual properties of a score have a major, if unconscious, influence on the perceptions of musicians. This division between what is regarded as objectively real and what is considered as merely perception is what Whitehead calls the bifurcation of nature, and is one fundamental factor which his philosophy seeks to oppose in the strongest terms. For him, we and our experiences are just as much a part of nature as anything else, as he explains in his book, The Principle of Relativity. And I quote, "Nature is a totality, including individual experiences, so that we must reject the distinction between nature as it really is and experiences of it, which are purely psychological. Our experiences of the apparent world are nature itself." That distinction between real and apparent stems from the desire to find a solid objective foundation for knowledge, and this might seem natural. After all, is our world as we know it not made up of independent objects? But this is where we must look out for a hidden ideological presupposition. For as Whitehead writes in another book, Modes of Thought, and I quote, "In every consideration of a single fact, there is the suppressed presupposition of the environmental coordination requisite for its existence. This environment, thus coordinated, is the whole universe in its perspective to the fact. We are presupposing an environment which, in its totality, we are unable to define. For example, science is always wrong so far as it neglects this limitation. The conjunction of premises from which logic proceeds presupposes that no difficulty will arise from the conjunction of the various unexpressed presuppositions involved in these premises. But sooner or later, you are bound to arrive at a contradiction." End of quote. Whitehead is accusing science of failing to notice its own presuppositions. For example, if we attempt to measure something scientifically by isolating it from all other variables, we are in reality predetermining its existence as an object that is independent of its surroundings. Even the distinction between mass and motion referred to earlier amounts to a predetermination, as we shall see. The musical score is laid out mechanically as a series of single facts, with never more than a bare minimum of reference to all the environmental factors that either have or will play a part in its existence, whether as inspiration or as realization in performance. This situation correlates with what Dijksterhuis has to say about the mechanistic viewpoint. "It is a characteristic property," I quote, "it is a characteristic property of mechanistic science, which, because it recognizes no other realities than the geometrical mechanical qualities of atoms and groups of atoms, fundamentally cannot know anything but situations which in turn can be described by geometrical mechanical characteristics. Consequently, with respect to the world of perceptional facts, it can never do more than establish as far as possible a one-to-one correspondence between the elements of its world picture and those of the world of consciousness. It merely depends on the meaning attached to the words in question, whether the establishment of such a correspondence is to be called an explanation or a description."
End of quote. In the light of this, it is fair to say that the score is fundamentally just such a mechanistic system, and that therefore it can never do more than try to achieve a one-to-one correspondence with the actual music of a performance. However, even this it can only do on the basis of what would be considered by Whitehead as a fallacious ordering of time. Here is his description in this regard, and I quote, "The older point of view enables us to abstract from change and to conceive of the full reality of nature at an instant, in abstraction from any temporal duration and characterized as to its interrelations solely by the instantaneous distribution of matter in space. Equally accidental was endurance. Nature at an instant is in this view equally real, whether or no there be no nature at any other instant, or indeed whether or no there be any other instant. Descartes, who with Galileo and Newton cooperated in the construction of the final Newtonian view, accepted this conclusion. For he explained endurance as perpetual recreation at each instant. Thus, the matter of fact was for him to be seen in the instant and not in the endurance. For him, endurance was a mere succession of instantaneous facts." End of quote. The score then sets out the endurance of the musical performance as a mere succession of instantaneous facts, which might seem reasonable and practical. After all, how else could it be done? But again, we can be so accustomed to see this way of seeing music and life that it becomes almost impossible to imagine any other way. Hence, for example, the exercise of improvisation, which for improvisers may feel like the most natural way of making music, can seem to others either impossible or in some way illegitimate because it has not first been quantified. Indeed, oral music has in the past been either falsified or passed over frequently just for this reason. So what is this endurance that Descartes appreciated in favor of the instant? It is the essential temporality of existence, temporality which was excluded by science when it chose to privilege mass over motion, continuing to regard nature in essentially static terms. Whitehead says, and I quote, "For the modern view, process, activity, and change are the matter of fact. At an instant, there is nothing. Each instant is only a way of grouping matters of fact. Thus, since there are no instants conceived as simple primary entities, there is no nature at an instant. Thus, all the interrelations of matters of fact must involve transition in their essence." End of quote. For Whitehead, all our experience and feeling involve transition or passage. This is, of course, our true musical reality as well, against which the musical score perhaps still proves resistant in a certain sense. Looked at this way, we can maybe see in a slightly different light the question of performance in the classical music field, with the notions of Werktreue and the work concept so tellingly laid out by Lydia Gurr in her book, The Imaginary Museum of Musical Works. A part of these questions may then ultimately stem from scientific ideology lurking half hidden in the construction of the score. Thank you. Muito bem, enquanto trocamos agora de orador, nós temos algum tempo para perguntas, portanto, se tiverem alguma questão em específico para o Nicholas, sintam-se à vontade, não obstante a discussão final, depois mais geral, se quiserem agora colocar alguma questão também no Zoom, estarei atento aqui ao chat, ou se quiserem inclusive participar de viva voz, sintam-se à vontade. Posso fazer uma
Sim. Agora. Isso. Ah, enquanto temos ali uma pergunta. Sim. Do João. Desculpa, peço desculpa. Não, queria aqui só ouvir um pouco mais sobre a relação entre o que apresentou hoje. A relação entre o que acaba de apresentar hoje, nesta explicação, entre o que estabelece, joga com alguns binómios, espaço versus tempo, ou tempo versus espaço, para ser mais preciso, para dialogar também com o debate em torno da partitura não ser suficiente para dar conta do fenómeno musical. Toda esta constelação de problemas e de referências que convoca nesta sua comunicação em torno do iPad, eu gostava de perceber um pouco melhor como é que isso se relaciona com o seu projeto, sobretudo sobre a improvisação. Vai ser uma etapa do seu doutoramento? Como é que visualiza a sua comunicação hoje no contexto do seu projeto de fundo sobre a improvisação? Bem, eu acho que a partitura tem muito a ver, a questão da partitura e a questão da improvisação tem uma relação estreita, porque para mim a improvisação é, na verdade, uma parte essencial de todo o music making, não é? E mesmo na música clássica, a mesma coisa. No ano passado eu falei na questão de como a improvisação foi, de alguma forma, empurrada para fora, justamente com o conceito da obra, etc., não é? Portanto, no meu ver, deixa ver se consigo responder especificamente, portanto, a existência da obra e, atrás dela, a existência da partitura, como veio a ser visto, portanto, o que estou a propor aqui é que essa parte ideológica, científica, veio a ter cada vez mais presença na partitura, até o ponto dos surrealistas totais, não é? Portanto, não é uma coisa que ia desaparecendo, antes, pelo contrário, veio a intensificar-se de alguma forma. Portanto, há no século XX uma polarização entre a partitura e o pensamento do surrealismo total, por um lado, e a liberdade absoluta que, por exemplo, Stockhausen começa a utilizar nos sete dias, etc. Há uma polarização. Uma polarização que eu próprio senti mais ou menos nessa altura, nos anos 60, 70. Portanto, na minha tese, eu ligo essa questão, a questão da improvisação e a minha experiência dela, também com a minha experiência como compositor. Portanto, vou apresentar na tese uma obra minha que utiliza a partitura precisamente desta maneira, mais perto dos surrealistas totais, portanto, como um objeto, uma máquina, por assim dizer. Portanto, estou a apontar para uma polarização interna da minha parte, que acho que tem bastante bastante relevância a questão da improvisação, como eu praticava e como via dentro do mundo da música clássica. Não sei se isso responde à pergunta.
Sim. Muito bem. Ok, estamos. Obrigado. Não, estamos mesmo no tempo. Sim. Eu ia só pedir, se calhar, que guardassem as perguntas, então, depois para a discussão final, eventualmente, as questões que surgiram agora deste pequeno interlúdio, para darmos continuidade com a comunicação do Luís e assim mantermos no tempo e termos depois também tempo para discutir no final ainda sobre este painel. Portanto, peço também mesmo à Teresa que posso depois reservar a pergunta para o final da discussão. A próxima comunicação está a cargo do Luís, que é investigador no CESEM, integrando a Disciplina de Comunicação e a Linha de Música e Interpretação, e é doutorando aqui na FCSH, tendo, antes disso, concluído o mestrado em Piano Performance na Royal Academy of Music de Londres. É bolseiro do doutoramento FCT, com um projeto sobre o impacto de estéticas modernistas na evolução das práticas de atuação em obras para piano de Brahms, na primeira metade do século XX, sendo orientado pelo professor Dr. Paulo Ferreira de Castro, e como pianista tem atuado a solo e em intercâmbio em Portugal, no Reino Unido, na Alemanha, sendo que também colabora claramente com cantores, tendo participado em diversos festivais nacionais e internacionais. Gravou também para a Antena 2 e para a Rádio Pública Alemã, Deutschland. E a comunicação tem então o título An Unnecessary Movement Was Discourse, Géstica e Ideologia em Pianistas no Século XX. Bom dia a todos, então, muito obrigado pela vossa presença. E obrigado, Ricardo, pela introdução. Bom, em The Not So Innocent Bystander, um volume com textos de e sobre o pianista austríaco-americano Edvard Steuermann, um pianista muito ativo no círculo de Arnold Schoenberg e foi também professor, incluindo do Theodor Adorno, o seu aluno David Porter afirma que para Steuermann a atuação musical apareceu pela primeira vez na sua verdadeira forma como uma tentativa infindável de concretizar uma visão ideal através de recursos limitados físicos e mentais, de maneira a capturar numa única atuação finita alguma medida das ramificações infinitas de uma grande composição. Uma demanda que, pela sua verdadeira natureza, busca o inatingível. As questões levantadas nesta citação parecem remeter para uma estética da música absoluta, um conceito que, sob diversas formas, se torna central e permeia o pensamento musical ao longo dos séculos XIX e XX. O percurso desta ideia, reconstruído na sua perspectiva germânica por Karl Dahlhaus, em A Ideia da Música Absoluta, atravessa várias fases, e em traços muito largos, apesar de o termo apenas ser cunhado por Richard Wagner em 1846, o conceito da música absoluta desenvolve-se em escritos de alguns autores do romantismo alemão inicial, em finais do século XVIII, e enraiza-se com E.P.A. Hoffmann no cerne do espírito romantismo musical no início do século XIX, sob a forma de uma metafísica da música instrumental. Se anteriormente o juízo estético atribuía à música vocal uma primazia por esta garantir uma determinação dos significados ocasionada pelo uso da palavra, o divórcio entre a música pura e a voz, textos ou qualquer programa musical, é neste novo paradigma aquilo que permite dar ao ouvinte um contacto com o absoluto. É a própria indeterminação da música puramente instrumental que passa a ser louvada, sendo imagem do infinito e fonte de contemplação. Numa subsequente versão formalista da ideia da música absoluta, Edvard Hanslick descarta, porém, que a música em si mesma lide com sugestões metafísicas. Muito embora na primeira edição do Belo Musical, de 1854, figure ainda um parágrafo final em que é exultada a capacidade do significado dos sons musicais possibilitar ao ouvinte sentir o infinito através de regras secretas que ligam esses sons aos grandes movimentos do universo, em palavras de Hanslick. O contexto que Dahlhaus escreve como uma procura de sobriedade filosófica após a queda do hegelianismo, em que há um afastamento da metafísica através de uma abordagem que procura ser mais científica e empírica, portanto, este contexto terá levado Hanslick a reagir às críticas de que foi objeto, eliminando esse ditirâmbio nas seguintes edições do Belo Musical. Esta relação do absoluto musical, numa lógica autonómica e sem elementos extramusicais, com o absoluto universal, o infinito, é, no entanto, recuperada no início do século XX, por exemplo, por Ernst Kurt. Não terá sido especienda a influência deste teórico austríaco nos músicos seus contemporâneos de relevo,
muitos dos quais, sobretudo no mundo germanófono, foram seus alunos, seus colegas ou simplesmente estudiosos interessados nas suas teorias. E para Kurt, há uma síntese entre as qualidades formais e espirituais da música, naquilo que Dalhaus chama de uma estética da forma com uma superestrutura metafísica. Sendo importante para ele, para Kurt, considerar os dois significados das palavras música absoluta. E cito, no sentido técnico, significa que está separada da canção. No sentido espiritual, que está separada do homem. Tal como nos indicam as palavras de David Porter, que citámos no início, sobre a visão de Steuermann, o problema central em cumprir, dentro dos termos de mitologia de música absoluta, obra idealizada, encontra-se na sua concretização no espaço e no tempo, ou seja, fora do domínio ideal, de algo que é tido como espelho do infinito, com significados indeterminados, por intermédio de um intérprete que forçosamente tem limitações físicas e mentais, que é apenas humano, subjetivo e não ideal. Subentende-se, portanto, que uma obra existe numa versão ideal, completa e acabada, independentemente da sua atuação no tempo e no espaço, separando claramente o ideal do fenomenológico. Deixaremos de lado nesta comunicação as questões mentais e as questões temporais para nos dedicarmos à problemática dos aspectos físicos e espaciais da atuação de uma obra dentro deste paradigma. Especificamente na difícil relação que se cria com o corpo atuante, um elemento que é exterior à obra idealizada dentro de uma lógica de música absoluta e autónoma. Um paradigma que, como veremos, atravessa várias gerações de intérpretes no século XX. De que forma, então, é que na ideologia se cultiva a gestica utilizada pelo intérprete? Que repercussões, audíveis ou não, ela tem na sua forma de tocar e na sua conceptualização da peça? Procuraremos contribuir com algumas respostas a estas perguntas, observando certos casos de pianistas do século XX, de acordo com os seguintes eixos. A ideia da inatingibilidade, através da atuação da obra idealizada, a pretensão de um autoapagamento, uma descorporização do intérprete, como uma solução para legitimar a concretização da obra em som, e uma ideologia estética de controlo, com um fundamento que se pode considerar moral, e que é especialmente aplicável a um determinado repertório germânico. Contraporemos a esta estética o exemplo de um intérprete para quem o corpo é a raiz da expressão musical. E concluiremos com referência ao conceito de persona, tal como o desenvolve Philip Auslander, a partir do qual poderemos melhor compreender a relação entre a gestica e a conceptualização musical dos intérpretes que referimos. Sendo um antirromântico assumido, era uma síntese kurtiana entre formalismo e metafísica que o pensamento de Steuermann se insere. Notando, por exemplo, que nos tempos modernos, e cito, almejamos uma concretude da arte, uma arte que usará a sua vida específica e única para descobrir novos valores espirituais. Fim de citação. É através da autorreferencialidade da música, virada para si mesma e nos seus próprios termos, que se poderá alcançar uma nova metafísica, diferente do oitocentista. Existe ainda neste pianista uma visão teleológica da interpretação musical, que reflete uma certa historiografia modernista da primeira metade do século XX, na qual enfatiza o avançar da arte em direção à abstração pura. O pianista considera que a maturidade histórica da interpretação musical foi finalmente atingida quando, com o fim do romantismo, passou a ser adotada uma perspectiva analítica com traços formalistas, afirmando que, cito, se tivermos à nossa disposição o conhecimento e o discernimento exato sobre a essência da forma e da estrutura, então abre-se perante nós a entrada para todos os mundos do pensamento musical. Fim de citação. E inclui nesses mundos a música concebida em épocas passadas. É nesta moldura conceptual que devemos entender a tal dificuldade descrita pelo seu aluno David Porter na concretização da obra tida como objeto ideal. Também no caso de Arthur Schnabel, é essencialmente numa ideologia da música absoluta que o seu pensamento se situa, algo que o próprio nos declara sem rodeios. Cito, a completa autonomia da música e a sua elevação como uma arte é, na minha opinião, a maior conquista cultural da Europa. Nos textos do pianista não encontramos evocações de sentimentos, de imagens ou narrativas, e a música é tida como intraduzível por palavras. A produção de significado musical está no jogo das formas, regendo-se num espaço lógico puramente autorreferencial e que apenas nele pode ser entendido.
Nas suas palavras, encontramos, porém, ressonâncias da tal estética da forma como superestrutura metafísica, que referimos, que Dalhaus se refere. Sendo que para Schnabel, a arte responde a um desejo consciente do ser humano de contactar com a realidade invisível e a verdade inequívoca. Um contacto, portanto, com o absoluto, entendido no sentido espiritual de Kurt. Este contacto é, no entanto, por necessidade da própria condição da atuação musical, fugaz e incompleto, já que as obras-primas, e cito, permanecerão sempre melhores do que qualquer atuação que delas possam conceber. Leon Botstein, um musicólogo e maestro, refere, aliás, como Schnabel foi instrumental e arquetípico entre os seus pares, no reforço deste ponto de vista de que o ideal composicional daquelas obras que ele tinha como obras-primas nunca poderia ser atingido numa atuação, mas apenas aproximado. A dificuldade em passar ao domínio fenomenológico uma obra musical que é tida como ideal e absoluta, como um objeto acabado numa lógica autonómica que a divorcia do físico e do temporal, não é de todo, porém, uma inovação de Steuermann ou de Schnabel. Trata-se de uma noção já subscrita e expressa sem ambiguidades por alguns músicos de gerações anteriores. O austríaco Heinrich Schenker, por exemplo, escreveu no início do século XX que, cito, basicamente, uma composição não requer uma atuação de forma a existir. Tal como um som imaginado parece real na mente, a leitura de uma partitura é suficiente para provar a existência da composição. A realização mecânica da obra de arte pode assim ser considerada supérflua, fim de citação. E continua Schenker depois, assumindo que os elementos físicos envolvidos na atuação, corpo do intérprete, mas também o instrumento, a acústica da sala, etc., e também os elementos mentais, as emoções, o estado de humor do intérprete, devem ser impedidos, tanto quanto possível, de comprometer a obra tal como ela se encontrava antes da atuação, sob pena de a violar e de a distorcer. A obra manifestada em som parece condenada não só a não ser necessária, como a constituir sempre como uma visão, uma versão imperfeita, um ersatz terreno da verdadeira obra ideal, que permanecerá inatingível para o espectador. Naturalmente que o problema da passagem de uma obra tida como ideal para o mundo dos sons encontra também um obstáculo, para além da tal questão da fisicalidade, na questão da notação. Para Schenker, como para Schnabel e para Steuermann, os significados musicais não podem ser extraídos e transmitidos através de uma execução literal da obra, da partitura. Nestes três casos, nos casos destes três pianistas, a chave para a compreensão e para a transmissão apropriada dos significados musicais implica uma leitura que vai para além das notas impressas, sendo, porém, para isso, não apenas uma análise metódica dos elementos da notação, como, sobretudo, um conhecimento profundo do que eles consideram ser as leis imanentes à música. E, de facto, esta suposta imanência de leis musicais que figuram na mente de músicos a partir da segunda metade do século XIX está no centro de um artigo de Nina Dogantendak, no qual esta musicóloga defende que a emergência do conceito de fraseado como uma teoria de performance na segunda metade do século XIX, intimamente ligada ao desenvolvimento de estéticas formalistas, baseia-se justamente na noção de que existem leis imanentes à música que vão ditar uma correta execução. Este fundamento de uma lógica estritamente musical estabelece pela primeira vez, segundo Dogantendak, uma relação causal entre as estruturas musicais e a expressão no ato performativo. Deste modo, e ao contrário do paradigma vigente até então, ganha força a teoria de que, e cito Dogantendak, as causas generativas da expressão em performance devem encontrar-se nas estruturas musicais em si e não na alma inatamente talentosa e inspirada do intérprete. Fim de citação. Num quadro conceptual no qual as regras musicais estão ontologicamente determinadas e ditam a forma correta como o compositor organiza o material musical, o trabalho do intérprete consiste numa exegese dos textos, promovendo uma visão crítica da obra de acordo com essas regras, na qual procura ser objetivo, procurando o que Schnabel apelida uma objetividade expressiva. Não cabe neste modelo, portanto, a tal alma inspirada do intérprete, mas antes um metódico jurista musical, um arquiteto de estruturas, num trabalho que é abertamente intelectual e no qual a subjetividade deve ser evitada. Também intérpretes de origem germânica mais literalistas em relação à partitura, do que Schenker, Schnabel ou Steuermann, e um exemplo de intérpretes assim seria Walter Gieseking, para quem, apesar de tudo, as tais leis da música ainda obrigam a certas subtilezas naturais no fraseado, para além daquelas que estão explícitas, literalmente, no texto.
Mas mesmo para este intérprete é através de um método racional baseado no autocontrolo que se pode eliminar através da perfeição técnica, o que Gizakin chama as insuportáveis atuações ritmicamente inexatas, sendo que, e cito novamente Gizakin, uma execução perfeita das suas obras pode apenas ser realizada ao seguir com a maior precisão todas as indicações do compositor na partitura. O princípio que perpassa para legitimizar a concretização da obra em som é então de um autoapagamento da pessoa do intérprete como intermediário inconveniente e, consequentemente, uma rejeição de uma fisicalidade que, ao chamar a atenção para si, tanto pela demonstração ostensiva de brilho técnico como, inversamente, por falta de rigor em passagens difíceis, que se constitui como um intruso no discurso de significados puramente musicais. A técnica está, portanto, sempre ao serviço da música, mas num serviço que se assume especificamente como instrumento para eliminar imperfeições, desigualdades e inexatidões, um meio de precisão e rigor objetivante para permitir que, pretensamente, se clarifique a música, mas não se ouça o músico, nem a sua personalidade, nem a sua fisicalidade. Sem ignorar diferenças cruciais entre ligados aspectos do pensamento interpretativo e da sua concretização em som que une estes e outros pianistas da primeira metade do século XX, para além de uma ideologia da música absoluta, é então, do ponto de vista da técnica musical e de forma mais abrangente da géstica musical, a adoção de uma estética de controle. Este conceito, desenvolvido por Anna Scott na sua tese de doutoramento no que toca à música de Brahms, aplica-se com facilidade ao repertório germânico de música dita absoluta, para além de Brahms, justamente aquele repertório que não por acaso constitui o cerne do repertório dos pianistas que referimos até agora, ao qual se acrescentam também algumas obras modernistas e obras de Chopin também, curiosamente, um compositor que Schenker adoptou como um compositor de natureza essencialmente germânica, apesar de acidentalmente ter nascido em outros países. A estética do controlo, diz-nos Scott, manifesta-se com uma visão que, desde grosso modo a viragem para o século XX, associa ao compositor, portanto, no caso de Anna Scott é Brahms, mas referimos aos outros compositores canónicos associados à música absoluta, a um ideal de classicismo, intelectualidade, seriedade, atribuindo valor à austeridade e economia do material, como a premissa da mente sobre o corpo. Ao subscrever esta ideologia, segundo a autora, o intérprete procura adotar os mesmos valores estéticos no seu estilo performativo. Esta ideologia de controle é subjacente ao pensamento de todos os pianistas que temos referido e converge com a ideologia da música absoluta na necessidade de um refriamento da personalidade e da fisicalidade do intérprete. Mas está de igual modo patente na crítica que, de modo generalizado, alimenta a ideologia. Tomando o exemplo do pianista britânico Solomon Kuttner, era-lhe consistentemente louvado o controlo rítmico, o controlo das suas forças, o controlo sereno, a falta de sentimentalidade, a moderação, o equilíbrio, a ausência de um caráter de espetacularidade e a ausência da sua personalidade individual, o que lhe permite então transmitir a mensagem musical sem distorção, sem maneirismos ou idiosincrasias, como se a música fosse tocada através dele, como se ele fosse um médium que encarna o próprio compositor. Chegamos até ao paradoxo de ver, no terceiro andamento da sonata Opus 57 de Beethoven, tocada por ele, ser descrito como uma pressa frenética, nervosa e controlada. São igualmente recorrentes as exaltações de seriedade e intelectualidade de Schnabel, do controle mental de Walter Gizakin, do controle da nobreza e da dignidade, disciplina física e moral do romeno Dino Lipati e do domínio aristocrático de Arturo Benedetti Michelangeli, entre muitos outros pianistas, aplicando-se de forma semelhante os valores típicos de uma ideologia estética de controle a toda esta variedade de intérpretes e no seu juízo sobre o desempenho performativo. A adoção de uma tal estética sucede mesmo em casos de compositores como Brahms, onde tudo aponta para que, como intérpretes, eles fossem livres, improvisatórios e, pelos parâmetros modernos, descontrolados. É, portanto, para além das questões ideológicas, um desfasamento cronológico entre intérprete e compositor que permite o surgimento desta estética de controle numa apropriação de determinados compositores à nova ideologia. Assim como também uma reação contra o que seria visto como excessos de um certo romantismo, encarnado em especial por Liszt e Nova Escola Alemã, e contra uma ideia de virtuosismo mecanicista e espetacular, tido como circense e, face ao potencial espiritual e quase sacralizado do ideal da música absoluta, tido como imoral. Não é deste modo admitida a teatralidade na atuação do repertório sério,
e por isso mesmo o conjunto de gestica do intérprete, para além do puramente técnico, é alvo de atenção. Nas aulas de Solomon, segundo o seu aluno Robert Felfall, qualquer movimento desnecessário era desencorajado. No entanto, a caracterização de um movimento como necessário ou desnecessário na interpretação é problemática e reveste-se complexidade. De acordo com uma revisão de literatura sobre pesquisa experimental acerca da percepção musical dada a cabo por Michael Schutz, o conjunto da gestica usada pelo intérprete, e não apenas os movimentos puramente técnicos, influi de forma determinante sobre a forma como um espectador ouve o som, alterando a percepção de parâmetros como duração, dissonância e até a distância intervalar. O lado visual de uma atuação possibilita, portanto, enfatizar certos aspectos da experiência musical na mente do espectador, que não é assim uma percepção puramente sonora. Estas conclusões levam Philip Auslander a declarar no seu livro In Concert Performing Music Persona que o conceito técnico e instrumental, cito, deveria abarcar os gestos não técnicos do músico, que apesar de tudo moldam a percepção do som musical no ouvido. Sendo que uma distinção absoluta entre gestos técnicos e gestos secundários não técnicos corresponde a uma premissa de que uma atuação apenas pode ser verdadeiramente musical quando os intérpretes se abstêm destes últimos, destes gestos não técnicos. E é o caso dos nossos pianistas na ideologia de música absoluta. E isto para Auslander, cito, reforça o preconceito contra o corpo e a concomitante valorização da interpretação como uma atividade essencialmente intelectual, que é característica do discurso ocidental sobre música. Abrem-se, no entanto, outras possibilidades quando o corpo é inscrito como participante central na produção de significados musicais, mesmo em relação ao repertório canónico da música absoluta germânica. Um exemplo encontra-se na questão da dificuldade técnica. Schenker, de forma paradoxal, dado o seu ponto de vista que vimos sobre a obra como objeto ideal, cuja manifestação em som é supostamente supérflua, defende que as passagens tecnicamente difíceis devem soar difíceis e nunca ser simplificadas, de modo a cumprirem o seu significado. Schenker sugere assim que existe, de facto, um papel do corpo atuante no delinear das ideias musicais em si. Esta incorporação da fisicalidade na atuação como contribuidora para o significado musical é também uma característica-chave do pianista Cláudio Arral, para quem, e cito, é errado facilitar. A dificuldade física tem em si mesma um valor expressivo. Quando algo soa fácil, o seu significado altera-se completamente, já que a dificuldade em si vem do compositor. Ele pretendia exprimir algo difícil e complicado. Fim de citação. Para Arral, a dualidade entre mente e corpo é falsa. É uma dicotomia falsa. Este último, o corpo, é sempre não só o meio, mas a fonte de expressão. Para ilustrar o impacto expressivo que pode ter a dificuldade técnica quando sublinhada de modo a contribuir para um aspecto do discurso musical, Arral, que não suspeitamos ter problemas com qualquer passagem do repertório pianístico, não só não simplifica a dificuldade musical, como em certos casos a enfatiza. Comparemos com Michelangelo, por exemplo, a forma como Arral toca as oitavas iniciais da Sonata op. 111 de Beethoven, escritas pelo compositor para a mão esquerda sozinho. Beethoven poderia perfeitamente ter escrito simplesmente uma oitava para cada mão, Arral poderia tê-las redistribuído pelas duas mãos, mas o gesto desconfortável que a passagem implica leva a um ritmo distorcido e impreciso, ligeiramente prolongado entre uma e outra oitava, acrescentando esse constrangimento físico à sensação de tensão dada pelo intervalo de sétima diminuta. Estamos a ver. Bom, não está a passar. Bom, é pena. Parece que não estamos a conseguir passar o exemplo. Vão ter que acreditar em mim. Ou sugiro que depois vejam no YouTube, talvez, é fácil de encontrar. De qualquer forma, no caso de Michelangelo, como veríamos se conseguíssemos passar, Michelangelo usa as duas mãos e mantém o seu controle aristocrático sobre um ritmo que é absolutamente preciso e absolutamente seguro. Poderíamos comparar também, da mesma forma, vamos ver se resulta, com Solomon Kuttner, a forma como Arral toca os compassos iniciais da Sonata op. 106 do mesmo compositor. Arral não só cumpre o facto de o salto inicial estar escrito apenas para a mão esquerda, como dificulta ainda mais a passagem ao sugerir, na edição da partitura que fez, tocar o si bemol grave com o polegar, tornando a distância a percorrer para chegar ao quarto seguinte tão grande quanto possível, ao mesmo tempo que garante uma primeira nota forte e segura.
e acrescenta um sinal de Sforza sobre esse acorde. E resulta desta opção que a primeira nota soa mais como uma semínima do que com a colcheia que ela é, somente com um efeito agógico, a amplitude do intervalo, o vigor e particularmente o tempo necessário para superar esse intervalo. Não sei se estão a ouvir lá fora. Não, isto é pena de facto não estar a funcionar. Bom. Sugiro que ouçam. Não sei. Não sei. Não sei. Os ficheiros já estão para o PowerPoint. Eles estavam incorporados no PowerPoint, não sei, sim, devia, normalmente, não sei. Sim. Bem, sugiro que ouçam depois a comparação. De facto, a comparação era então com os primeiros compassos também por Solomon, em que há também um ritmo rigoroso. Em Arral, a primeira colcheia surge como uma semínima, na verdade, por causa da forma como ele toca, como põe o polegar, fazer este intervalo apenas com uma mão. Enfim, não estamos aqui, portanto, apenas ao nível da alteração da percepção sonora através da géstica, é a própria produção do som musical que se altera, com raiz na conceptualização de como uma dada passagem deve soar quando o corpo é incluído na equação interpretativa. Ouvimos em Arral o corpo do intérprete. Concluindo então, de facto, tal como defende Auslander no volume que referimos, o conjunto dos movimentos de um intérprete no ato performativo pode ser lido como parte da criação de uma persona musical. Mas, na verdade, não é apenas o que a géstica apresenta, que é simbólico da persona, mas também aquilo em que ela se inibe, o que o intérprete se recusa a fazer. A própria busca por um apagamento da personalidade subjetiva, com uma austeridade que reduz os gestos àquilo que é tido como essencial, numa perspectiva incorpórea da conceptualização da obra, é evidentemente uma característica dessa mesma personalidade interpretativa. Através da géstica é criada uma representação da ideologia. Assim, a austeridade géstica, com o resultado visual de uma estética de controle que apresenta ao público, é especialmente apropriada a veicular os valores da atuação musical dentro de uma ideologia da música absoluta, correspondendo à imagem de um certo repertório canónico tido como sério, intelectual, ideal, descorporizado e absoluto. Sem esta austeridade, presume-se na ideologia, a interferência do intérprete, particularmente por ouvirmos o seu corpo, constituiria uma distração, uma barreira ao contacto com o infinito possibilitado pela música totalmente autónoma, numa interpretação regida pelas suas leis imanentes. O intérprete assume, também através da géstica, uma persona apropriada à ideologia e repertório da música absoluta, na qual o intelectualismo e a seriedade e o controlo não são apenas parte do método, mas também uma imagem, um símbolo de uma representação total de um certo ideal musical que abraça as práticas de performance, o repertório e, inevitavelmente, também a relação com o corpo atuante. Se a pretensa exclusão do corpo como produtor de significado musical em si mesmo restringe determinadas possibilidades expressivas, nomeadamente ao escamotear a possibilidade de conceptualizar a obra como tendo, logo à partida na mente do compositor, já uma componente física e uma relação com o corpo atuante, é justamente por essa descorporização que promove que a ideologia da música absoluta cultiva na géstica os seus princípios. Obrigado. Muito bem, passamos aqui um bocadinho do tempo, então vou propor que as perguntas fiquem para o final. E se calhar aproveitar o facto de agora termos uma comunicação no Zoom, visto que a Teresa não pode estar nesse sítio dos tempos modernos connosco, se calhar Luís aproveitava se conseguires passar os exemplos para a PEN e assim talvez na discussão final consigamos. Está bem. De concluirmos o painel. Ótimo. Avançamos então para a terceira e última comunicação deste painel, que está a cargo da Teresa Projeto e que tem um título que poderia ser também um filme, A Desilusão da Grande Arte. A Teresa estudou pintura na Universidade de Lisboa e está agora a preparar a defesa da sua dissertação de doutoramento em Belas Artes, com uma investigação em torno da noção da representação artística apoiada no conceito do sublime e que foi co-orientada pela Universidade Nova de Lisboa, na área de Psicologia. É investigadora no CIEB, na Universidade de Lisboa, no qual integra o grupo de pintura, e também no CESEM, no qual integra o grupo de teoria crítica e comunicação e a linha de música e interpretação. E, para além da sua atividade como
artista plástica e investigadora, desenvolve também atividade como cantora lírica, sendo que mantém atividade fundamentalmente como intérprete de ópera, e pronto, continua os seus estudos com algumas professoras, a par da sua atividade a solo ou com colaborações. Portanto, Teresa, tens a nossa atenção. Obrigado. Olá, bom dia. Não sei se... Bem, bem. Só aqui ver se as definições estão todas como deve ser. Ouvem bem? Mais ou menos. Sim, sim. Sim, sim. Só um bocadinho. Muito irado. E agora? Melhor. Ok. Pronto, eu tinha que mudar aqui o microfone. Vou tentar fazer um compartilhamento de tela. Já está ele. Mas eu queria... Não, por isto... Em grande, desculpem. De outra forma... Ok. Desculpem, vou passar o padeiro. Ai não, mas não estou a conseguir compartilhar a tela, certa? Desculpa. Ok, estão a ouvir a coisa certa, imagino. Sim. Ok, pronto. Então, uma vez numa sessão de psicoterapia, dei por mim a desconstruir em conjunto com a minha terapeuta o sentido do termo desilusão. E a desilusão, que geralmente é percebida como algo negativo ou pejorativo, porque representa uma perda, na verdade, apresenta uma oportunidade para algo um pouco mais interessante do que apenas esse sentido nostálgico, tanto do ponto de vista terapêutico. Ai, desculpem, isto agora não funciona em modo partilhado da tela, mas porquê que eu não fui feita para estas coisas? Ah, já está. Então, a desilusão apresenta uma oportunidade um bocadinho mais interessante do que o sentido nostálgico, tanto do ponto de vista terapêutico, que aqui é puramente um pretexto para dar início a esta comunicação e para ter um título engraçado, como disse o Ricardo, que dava um filme, mas que tem, na verdade, uma relação bastante direta com o fenómeno que eu vou tentar abordar e que está, de certo modo, em causa no tema escolhido por nós para este painel, nomeadamente a questão da ideologia. Porque aquilo que une as ilusões pessoais e as ilusões artísticas, que é aquilo que me interessa, é o fenómeno comum da idolatria e da famigerada ideologia. Mas antes de me pôr aqui a definir termos como a idolatria ou a ideologia, porque vou sobretudo debitar evidências, vou antes enverdar pela outra expressão que dá título à comunicação, que é a expressão da grande arte. A questão da grande arte é, no fundo, a questão da arte, pura e simplesmente. O que é, quando é e a que chamamos arte? Numa conferência de 2015, decorrida, julgo, numa universidade francesa, Lydia Gerr explica algo muito evidente para nós hoje, sobretudo aqui, e algo muito presente no trabalho desta filósofa e desta autora, que tem que ver com a não evidência de muitos conceitos, com a resistência que muitos conceitos apresentam na sua definição e delimitação quando os começamos a desdobrar, como é o caso dos conceitos de obra ou de música, muito trabalhados por Lydia Gerr. O que é uma obra? O que é música? Isto é música? É algo que estamos sempre a perguntar nas nossas sessões de debate. O que é uma imagem? O que é a linguagem? E por aí adiante. Ora, é um processo muito semelhante e próprio da filosofia que se dá relativamente ao conceito e à noção de arte e que, como saberão certamente, ocupou vários filósofos de diferentes escolas,
também ao longo do século XX nos debates em torno da modernidade. Quando esta expressão, a grande arte, é empregue, não deixa de assinalar uma tentativa semelhante. A tentativa de delimitar ou definir um território conceptual ou pragmático, ou ambos, para isso mesmo a que chamamos ou chamaríamos arte. Agora, de que modo e o que é que isso implica? É o que vou tentar, pelo menos, aflorar, em relação ao qual farei uma breve proposta conceptual. Esta foi também uma das tarefas de Philippe Lacoulabarthe, que é um autor francês da segunda metade do século XX, da filosofia dita continental, e é também um autor que eu tenho estudado muito, em torno do qual se desenrolou uma grande parte da minha investigação de doutoramento. Alguns de vocês já ouviram falar, porque em sessões mais pequenas eu já abordei alguns aspectos do pensamento dele. Estão-me a ouvir bem, não é? É muito estranho estar a falar aqui numa sala vazia e não ter feedback nenhum. Sim, estamos a ouvir bem, sim. Ok, qualquer coisa é só interromper. A grande arte é uma expressão regularmente convocada nos textos de Lacoulabarthe. Desculpem, bateria. Os básicos tecnológicos, já está. A grande arte é uma expressão frequentemente convocada nos textos de Lacoulabarthe e associada à problemática do sublime, que pode parecer que cai aqui um bocado de paraquedas, mas de todo não é o caso. Em volumes como Música Ficta, Figure de Wagner, La Figure Humaine, Où en étions-nous e Remarque sur Adorno et le Jazz, falta-me ali um S, dans des arts obscurs. Ressurgida em pleno século XX para problematizar precisamente a questão da essência da arte, esta expressão, a grande arte, assinala para este autor o diagnóstico de uma embriaguez estética, que apesar de todas as crenças de libertação ideológica da pós-modernidade, ainda projeta sobre determinadas características formais e ou culturais um valor artístico quando este se confunde com uma legitimação metafísica. Ou, dizendo por outras palavras, diagnostica um fenómeno generalizado de um colonialismo estético, que não seria indiferente, obviamente, ao papel que a estética e a arte tiveram no colonialismo sociopolítico. Herdeira direta da cristianização da tragédia, mas também de uma relativa secularização de certas práticas sociopolíticas de cariz religioso, que desde sempre nos acompanham como espécie, a grande arte ressurge constantemente ao longo da tradição estética e artística, essencialmente, mas não exclusivamente ocidental, e ecoa também o grande estilo, formalizado na tratadística romana, que acaba por ser um equivalente da problemática do sublime, que é um termo que é contemporâneo dessa mesma tratadística. A esperança e os problemas que a grande arte carrega chegam até Heidegger, às suas ilusões depositadas sobre uma série de valores estéticos e artísticos, como é o caso das leituras falaciosas sobre Hölderlin e sobre os gregos, ou chegam até Adorno, como é o caso da sua hierarquização dos estilos musicais. O que proponho aqui é compreender de que modo esta ambiguidade de valor que a grande arte carrega não pode ser reduzida, por um lado, nem às ilusões e esperanças a que estes autores se entregaram, nem, por outro lado, aos problemas estéticos e políticos que levanta e que não são de sumenos. Muito simplesmente porque a legitimação metafísica que a grande arte implica persiste entre nós hoje e exige ser destrinçada, rastreada, compreendida e, quem sabe, desfeita. E esta proposta é tanto passível de atribuir ao Lacoulabarthe como é subscrita da minha parte.
A maior parte dos autores do século XX atribui o fenómeno da grande arte como tendo estado ao serviço das grandes narrativas, religiosas, mitológicas, políticas, sociais, etc. É precisamente o que Jean-François Lyotard tenta delimitar com o conceito de pós-moderno, a tentativa de assinalar uma ruptura com essas narrativas, a que este autor chama as metanarrativas, que tinham determinado e com as quais até isso tinham confundido as dinâmicas, os processos e a produção artísticas. Para Lyotard, a morte da grande arte na sua forma arcaica equivale à morte da figura, no sentido visual, como no sentido diegético, como no sentido temático ou musical. Morte da representação figurativa, morte da narrativa, morte do tema e por aí adiante. Mas esta decapitação histórica da cultura, ou da cultura pensada historicamente, no sentido linear, não iluminou os problemas que vêm com a grande arte e com a legitimação metafísica. Portanto, não sei se isto não é um pouco confuso, a lógica seria: a figura era a cabeça da representação artística, fosse que figura fosse, com a interrupção das narrativas ideológicas no século XIX, ter-se interrompido uma certa linearidade ou continuidade nos modos de pensar e de organizar a vida das comunidades, dos seres humanos, essa descontinuidade atinge também a arte como um corte e, de certa forma, equivaleria a ter-se cortado a cabeça à cultura e a arte teria sido ela também decapitada. É uma imagem. Mas o problema, como dizia, persiste. O problema é que estas entidades que tinham servido de figuras para estas grandes narrativas, que tinham reunido em si o poder ideológico, que traçou o curso dos programas artísticos, não podem ser consideradas extra-estéticas. E aqui é fundamental termos em mente esta distinção entre estética como experiência, por assim dizer, e arte como produção. Portanto, a estética pode ou poderá ou não redundar numa produção artística. E pode, aliás, redunda numa série de outras coisas, de outras produções, por exemplo, comunitárias, políticas, sociais, etc. Ora, o problema é que o poder, que não deixou de caracterizar essas instâncias metanarrativas, ideológicas, mitológicas, e o poder que tem um sentido duplamente produtivo, de potência por um lado e destrutivo de dominação por outro, o poder tem ele próprio uma raiz estética. E a estética convoca sempre, necessariamente, uma relação com o poder. E é aqui que tudo se complica, ainda para nós hoje. Não bastaria encarar essas figuras capitais às quais a representação artística não deixou de responder durante séculos, talvez durante toda a existência da espécie humana, como meras figuras externas das quais a arte teria estado refém, porque precisamente na sua essência estética estaria enraizada já a confusão entre arte, política e religião, que estruturou e caracterizou essas figuras como o Estado ou a Igreja, mas também para nós, na modernidade, pós e ainda bastante romântica, a figura do artista, e aqui a minha provocação, ou da arte como um fim em si mesmo. Quando Arthur Danto proclama o fim ou a morte da arte, o que este autor proclama, na verdade, é a morte da beleza. Alinhado com uma corrente muito forte da primeira metade do século XX, a tentativa de libertação da ideologia na arte, através dessa desvalorização do chamado fetiche da qualidade, do belo e da beleza, marcou uma série de movimentos, exposições, reestruturações de linguagens artísticas e manifestos programáticos. Esta tentativa, contudo, é, a nosso ver, e também na linha de pensamento da Lacoulabarthe, ela própria a falaciosa. Lacoulabarthe chama-lhe uma passagem da lógica da adequação para um ódio da adequação. Mas apesar de falaciosa, ela não deixa de ser um passo na direção de uma separação das dinâmicas que ainda atribuem à arte, ora à categoria do objeto, o corpo da obra,
ora as faculdades de um sujeito, a sensibilidade, a vontade, etc. Seja este sujeito pensado como artista ou como espectador. Quando Danto declara que a condição da arte, sempre pensada por este autor à luz do conceito de obra, quando ele declara que a condição da arte, da obra de arte, depende da sua valorização pelo meio da arte, o meio da arte como o meio dos artistas, a crítica, o business, o mercado, as galerias, pronto. Aquilo que assistimos, no fundo, é a libertação, o estilhaçamento do canon. Todavia, nem por isso deixaram de haver, e não deixam de haver ainda hoje, novas investidas na direção de um novo, de novos cânones. É precisamente o que se passa nos anos 80, com as tentativas filosóficas de Lyotard em torno dos expressionistas abstratos, no caso da pintura, ou com o caso de Schoenberg nos anos 30, com o estabelecimento da linguagem dodecafónica, como aliás o Nicolas acabou de mencionar, que depois leva ao surrealismo e culmina, eu acho, de uma forma particularmente intensa, na escola do Pierre Boulez. E caso do qual a ópera Moses und Aaron é, a meu ver, um caso particularmente pertinente, que eu não vou abordar hoje, mas ao qual gostava eventualmente de voltar a dedicar uma conferência. La Colabarte não deixa de associar às esperanças depositadas sobre a grande arte o fetiche burguês do gênio romântico. E de ver no caso de Schoenberg, ao contrário de Adorno, uma especificamente na obra Moses und Aaron, não o reverso, mas a mesma manifestação da ideologia estético-musical que Wagner teria manifestado. No encalço de Nietzsche, Adorno rejeita a música de Wagner com base na ideologia que a contextualiza. E que todos nós conhecemos, não vale a pena estar a descrever. La Colabarte dá um passo adiante ao descolar essa ideologia de um cenário exclusivamente conceptual, portanto, antissemitismo, nacionalismo, etc., e tentando mostrar o quanto a ideologia conceptual está, desde logo, fundamentada e enraizada numa experiência estética, portanto, sensível, de intensidade extrema, que este autor trabalha através de um conceito, que é o conceito de saturação, e dá ainda um outro passo que o distancia de Adorno e que o conduz na direção de uma maior lucidez crítica, julgo, pois ele vê em Schoenberg não uma antítese do wagnerismo e dos perigos românticos, mas a manifestação do mesmo fenómeno, pura e simplesmente deflacionado de uma positividade a nível de linguagem, linguagem harmónica, linguagem orquestral e por aí adiante, e herdeiro da mesma sintomatologia da intensidade, que não deixa de projetar sobre a produção artística a identificação com essa figura do gênio romântico. Ora, é devido a estas novas tentativas de construir um canon anticanónico, por assim dizer, e trabalhando contra elas, contra qualquer espécie de nostalgia ou de reposição de canons, que La Colabarte falará não da morte da arte, mas de uma desarte, que coincide para este autor com a desistência de tentar representar o sublime ou a experiência estética apropriável em absoluto por parte de uma qualquer linguagem artística, seja ela com que características for, a desistência de tentar procurar um objeto ou um conteúdo ou um tema ou um sujeito privilegiado para a representação, que determine o valor das imagens, e, portanto, de tentar refugiar o valor metafísico e necessariamente moral na grande arte. É por isso que La Colabarte falará também da libertação da arte mais do que da sua morte, ou que Virgínia Figueiredo, que foi aluna de La Colabarte e é uma das autoras que mais analisa criticamente o seu pensamento, falará de uma carta de alforria para o sublime, como experiência representativa do estético, que deveria idealmente transcender a arte e que deixaria por isso mesmo de ser pensada como um fim em si mesma, para abrir-se, e a nós com ela, à vida em todas as suas dimensões extra-artísticas. Não sei se toda a gente tem presente, mas a carta da alforria era aquilo que os senhores davam aos escravos no Império Romano para a sua libertação.
Então, a proposta é a seguinte. A desilusão da grande arte significa para nós a oportunidade de libertar a arte de si mesma como ilusão, como delírio de grandeza, e de nos libertarmos a nós da arte como fonte de valor único para o estético, para o sensível e para o político. Ora, como é que isto afeta, ou não, a paisagem de referências de uma musicologia mais recente? Como é que esta herança conceptual pode ser aplicada ao caso da música? De que forma é que esta noção ainda tem um rasto, uma marca ideológica, em muitos debates da musicologia moderna? E eu tinha a intenção de abordar pelo menos quatro aspectos e, provavelmente, por não ter tido tempo antes e por não haver muito tempo agora, não vou conseguir atravessá-los a todos. Mas, como julgo que muitas destas coisas já reverberam com as duas comunicações anteriores e podemos, se calhar, debater diretamente, eu vou só lançar alguns indícios. O pensamento crítico do canon e da canonização dos modelos de linguagem, práticas ou figuras musicais. A discussão em torno da noção de obra, por contraste à noção de linguagem, como é o caso do debate que já referiram, empreendido pela Lydia Gurr em torno do work concept. O papel ou a anulação do corpo no poder da música e nas práticas musicais. Os debates em torno do binómio drástico-gnóstico, proposto por Carolina Batte em 2004. A questão do canon, apesar de ser bastante complexa, como referiu ontem o professor Paulo Ferreira de Castro, é aqui até bastante evidente e já acabou por já ser referida. Até certo ponto, o canon tomado como absoluto ou como modelo privilegiado assenta potencialmente numa lógica teológica ou hierofântica, na medida em que reclama para si uma autoridade formal, temática ou mesmo técnica, que se baseia pura e simplesmente numa sensibilidade ou estética singulares, que em vez de se querer ver partilhada, deseja ser ela própria força de lei. Ao mesmo tempo, é importante ter em mente, numa perspectiva também sociológica, que os cânones ocidentais, na música de uma forma particularmente acentuada, são marcados pela sobrevalorização do trágico sobre o cómico, consequente da cristianização, como sabemos, e, portanto, da sobrevalorização do silêncio e do pranto sobre o ruído e sobre o riso, evidente no rasto colonialista, que continua a valorizar um cânone sacralizante acima de outras manifestações culturais, na música, mas não só. No que toca à questão da obra-linguagem, esta é uma questão que o Nicolas poderá desenvolver muito melhor que eu, mas que se prende com a desconstrução da partitura como um objeto privilegiado na musicologia e como objeto absoluto, que já foi desconstruída pelo menos desde os anos 80, não é? E a provocação que eu lançaria aqui, agora improvisando um pouco, seria: até que ponto é que a noção de obra não veio ocupar o lugar que foi deixado vazio pelas figuras metanarrativas? Porque a consolidação dessa noção, pelo menos é a proposta da Lydia Gurr, coincide com precisamente o momento em que essas rupturas se vão efetivando, tanto do ponto de vista cultural, ideológico, como social, político. E acho particularmente interessante que a data assinalada de consolidação do conceito de obra, que seja 1800, que coincide com a teorização do romantismo, com a teorização artística e filosófica do romantismo. Mas podemos deixar isso para a conversa. No que toca ao papel do corpo e à anulação do corpo no poder da música e nas práticas musicais, a premissa implícita no programa da grande arte
marca uma separação entre corpo e mente, também já abordada tanto pelo Nichols como pelo Luís, cujas consequências temos ainda em mãos conceptualmente, quando debatemos, por exemplo, a suposta oposição entre linguagem e afeto, corpo, mente, lógica, emoções, etc. A grande arte sempre foi uma arte que se serve do corpo. Não há nada que não seja corpo, é uma ilusão. E que tem poder sobre ele, para o tornar, por um lado, subserviente e, por outro lado, para anular o seu lugar fundamental e, até certo ponto, o seu lugar de liberdade atuante na vida, quer de um ponto de vista biológico, quer de um ponto de vista político. E aqui podemos dizer que a grande arte é, em parte, totalitarista. Por fim, os debates entre drastic e gnostic. Até que ponto é que a noção de drástico não assinala, pura e simplesmente, não uma dimensão artística, linguística, técnica, musical, etc., mas fundamentalmente estética, experiencial, aquilo que, graças à crítica e a esta separação trabalhada teoricamente das metanarrativas, de certa forma foi enviado para as margens, também por haver uma grande consciência dos riscos que estão em jogo nesse abismo estético, e que, obviamente, o trabalho da Abate é no sentido de tentar recuperar essa dimensão sensível e experiencial para a questão musical. Mas o meu foco seria aqui que o drástico, evidentemente, não é um conceito exclusivamente musical. E ele pode ainda, se assim for considerado, ser um rastro das tendências românticas que atribuem esse privilégio drástico à música, que não é de maneira nenhuma nem exclusivamente musical, nem artístico. E vou terminar. Porquê é que isto importa? Se nada disto é propriamente novo. O que acabei de descrever não deixa de poder ser considerado uma espécie de coreografia conceptual ou filosófica dos movimentos que a nova musicologia não deixou de representar, no sentido muito feliz da expressão acting out, em inglês, que não tem tradução, desde os anos 80 e até aos dias de hoje. No entanto, se formos brutalmente honestos, as categorias estético-artísticas que desde então se têm tentado abrir ou dissolver, seja através de processos intertextuais na própria atividade artística, da miscigenação cultural por parte das instituições ou da abordagem o mais justa possível por parte da crítica, estas categorias permanecem, diria, intactas. E diria até que permanecem mais fortes que nunca, porque exercem sobre nós um valor operativo, perigoso, tanto mais quanto mais acreditarmos falsamente ter-nos libertado delas. O que quer isto dizer? O que quer dizer, na raiz, e o que pode querer dizer ainda hoje, que continuemos a usar expressões como música erudita ou música popular, e que possamos falar de uma indústria cultural. Em que dinâmicas conceptuais e valorativas encontra essa indústria a sua legitimação? E de que modo estamos nós, ou não, a ser bem-sucedidos na desconstrução filosófica dessas dinâmicas? Até que ponto a figura do artista não se tornou ela própria contraproducente nessa desconstrução? Sobretudo, quando acredita que para combater a indústria ou a banalização se tornou refém do seu narcisismo estético constitutivo. Em que termos então poderemos hoje falar de produção artística, de artista, de intérprete ou de músico? Obrigada. Obrigado, Teresa. Quero aproveitar também para agradecer ao Luís e ao Nicolas uma vez mais. Penso que foram três comunicações, todas elas ideologicamente marcadas, né? Portanto, acho que é Desculpa, eu só vi os teus avisos agora. Não tem problema. Portanto, passamos os 5 minutos que tínhamos reservados para perguntas diretas para esta última comunicação. Portanto, eu agora proponho abrimos, ou sim, tivemos início à discussão geral, portanto, das comunicações deste painel, embora, obviamente,
Se tiverem perguntas específicas para o Luís, que não teve a oportunidade de responder, ou para a Teresa, se não há vontade para colocá-las. Entretanto, Luís, se quiseres. Está bem. E se conseguirmos depois ouvir. Sim. Portanto, eu sei que havia aqui algumas perguntas. Sei que a própria Teresa tinha uma pergunta para o Nicolas. Então, talvez possamos começar aqui na discussão. Peço desculpas por fazer a pergunta de Deus. Mas vamos ver mais precisos. Sim, bem com isso. Well, the question is very straight. So, what do you think, according to your exposition, that there is always improvisation in the sheer act of making music? For example, let us face an extreme state case that we are facing a symphonic orchestra trying to follow very strictly, yeah, the lines of the score. But as you're saying, there's always a transition, and the only way to grasp meaning is transition, is movement, something that a dynamic perception. So, and the musicians that play are always making music in transition. Is there always improvisation there? Or not? Or what is the relationship between this act and this core and something abstract? So what is the interconnection? Okay. Well, I would say that improvisation as practiced by, for example, me and by many people, whether in the jazz area or the classical area or any area, is a simple act, and I referred in my talk to the question of the independence of the performer from any composer's intention. So what I'm defending is that music comes from the body, and somebody who plays is effectively playing from their own body. They are not reinterpreting something else. At the bottom of it, that is music. It's an act. So that's always present. And for me, what's happened is that improvisation, so that aspect of it was pushed into a corner by the discourse and the understanding of composition and art and classical music and so on. So the score assumes a larger factor in the music making, and is of course the factor around which control happens. So of course there's control, there's always control, even an improviser controls, but you have a certain polarization of the control aspect and the body aspect. So in classical music, the control aspect is dominant. And of course, in the case of an orchestra, even more dominant. But that doesn't mean to say that each player is not in himself a creator, a co-creator, whether his particular co-creation is repressed to the absolute limit. And as Luis was saying, there was this tendency among pianists as well, or a certain school of pianists, that this question of control became absolute. So as I was also mentioning, this idea of the immobilization of the body, basically to erase the body from the musical moment. I was personally very, very aware of this factor, and it was perhaps more clear in the 70s when I was studying than it is now. I don't know, hard to say, but it's still, as Teresa was saying, these questions are still absolutely present now. And certainly in anyone who is working in the classical musical field, these are absolutely still there, the ideological
background is still there. So this is why improvisation has become such a foreign body to the creation of classical music, whereas in fact it was less so in the 17th and 18th century during the time of the continuum, and even less so before that. So it's a progressive process which has manifested itself in different ways. During the Romantic era, one can argue it in a different way, but that has, you know, insofar as this notion of grand art, as Teresa was saying, insofar as that is there, there is, of course, already an ideological polarization of various kinds. I hope that answers the question. Peço desculpa, mas eu queria colocar uma questão que é sobre quando se fala de improvisação, geralmente polarizando com a música escrita, com a música de obra, eu sinto falta, muitas vezes, de que haja uma especificação maior sobre os tipos de improvisação, que isso me parece algo importante de diferenciar quando você se refere à improvisação de uma maneira genérica, pode parecer que é uma coisa só, enquanto que sim, existem vários tipos de claro, improvisação que a gente pode chamar de idiomática, de técnica de uma linguagem, uma improvisação livre, tem um mero fato de que um som nunca é igual ao outro, se toca hoje, se toca amanhã, se bate o palma. Agora, em base de novo, o som fica igual, e você pode dizer que tem um elemento de improvisação, de não controle. Sim, sim. Então, eu colocando a questão de uma maneira que eu nem sei se tem a ver diretamente com a sua apresentação de hoje, mas isso tem a ver com o seu tema geral. Como você vê essa questão dos okay, vários tipos de improvisação? Eu parto de uma noção da improvisação muito específica, no meu caso, que é o que eu chamo improvisação espontânea, portanto é uma improvisação livre, o que implica que a pessoa que improvisa, quando começa o ato de improvisar, não traz conscientemente qualquer estrutura, qualquer tema, qualquer conteúdo material, musical, nada. O que não quer dizer que não vão aparecer durante a improvisação estes fatores. A questão é uma questão técnica, por assim dizer, é uma maneira de improvisar que implica uma concentração absoluta ou uma subjetivação absoluta, não sei qual será a melhor maneira de explicar isso, a minha tese vai à volta dessa questão. Portanto, todo o meu interesse é à volta disto e não à volta das múltiplas possibilidades de improvisação sobre, improvisação com, improvisação, etc, etc. Não sei se isso explica uma coisa. Sim. Eu acho que as diferenças entre esses tipos de improvisação são relevantes quando a gente pensa na separação, na questão da obra. Sim, por exemplo, claro. Uma improvisação dentro de uma forma, sim, como é no jazz, tem uma relação diferente quando se trata de uma improvisação livre como essa, que é Claro que muito depende também da intenção do improvisador, e no meu caso passei muito tempo querer criar obras pela improvisação. Portanto, começando do nada, chegar a um concerto completo possibilitando a transcrição do que já não é a improvisação quando está no papel, né? Portanto, isso levanta muitas questões, de facto. Tem toda a razão. Sim. Muito bem. Eu tinha, se calhar, uma pergunta para o Luís.
E apesar do trabalho ser, obviamente, sobre os pianistas do século XX e sobre esta escola, mas sendo tu um pianista do século XXI, portanto, não só está envolvido na prática e tem ligações com a pedagogia do piano no nosso século, mas obviamente houve outros pianistas. De que ponto é que estas, ou até que ponto estas questões que tu falaste, estes pontos da ausência da culpabilidade, até do domínio do controlo, até que ponto estas questões, ou melhor, trocando a pergunta, que diferenças é que tu sentes que existem em relação aos pianistas do século XX e os pianistas do século XXI, ou se por outro lado é um discurso ainda, ou é uma prática ainda muito contaminada por este discurso ideologicamente marcado? É uma ótima pergunta. Eu, não sendo especialista realmente sobre o que é, bom, de certa maneira, não sendo especialista académico, obviamente, que eu isso participo, mas que são as práticas hoje em dia, mas parece-me que ainda está bastante vivo isso, e como o Nicolas estava a dizer, não é? Na formação nos anos 70, mas também na minha própria formação nos anos 90 e 2000, em grande medida passei por professores que enfatizavam isso, mas também penso que existe uma vaga de pianistas, e suspeito que não seja só a nível do piano, em que existe uma maior ênfase na utilização do corpo, lá está, não é na utilização do corpo do ponto de vista técnico, isso, todas as questões técnicas do peso do corpo, etc., isso vem também do início do século XX, não é isso que está em causa, mas esta questão do apagamento da imobilidade, da tal estética do controlo, que estava muito presente ainda na minha formação, sobretudo em criança e adolescente, mais do que depois em adulto, como sobretudo como uma questão de quase a ideia do respeito, não é? Aquela ideia. Eu acho que a Teresa tinha também uma expressão interessante na comunicação dela, agora não lembro concretamente, mas tem a ver com isso. Eu penso que continua assim a haver, mas vejo agora muitos. Vejo agora uma vaga de novos pianistas e novos músicos em geral que dão muito mais, de novo, muito mais valor a, não diria um aspecto teatral, mas em que existe esse. Pelo menos não existe uma inibição em mostrar uma vivência corporal da música em palco. Eu penso que isso faz parte, talvez depois seria interessante também estudar isso, talvez do ponto de vista até das novas tecnologias, da forma como as pessoas se apresentam, da forma como hoje em dia há muito cuidado com a imagem, não que não houvesse na altura, evidentemente, mas é uma imagem que é diferente, não é? Com as redes sociais, inclusive, e tudo, não é? Talvez haja um novo caráter de espetacularidade que é esperado em cada artista, e que promova também, de certa forma, isso. Portanto, seria interessante alguém, do ponto de vista dos estudos mais relacionados também com isso, cruzar com, se calhar, com a interação musical. E estava a pensar que, se calhar, também com aquela questão com que o Nicolas começa o seu artigo, da questão do género, não é? Até que ponto também não é uma consequência destas discussões que trazem o corpo muito presente, não é? E reivindicam muito o corpo, até que ponto essa discussão também não abriu espaço para outro tipo de presenças. Não sei se temos mais perguntas, eu sei que já estamos na hora do intervalo, mas para cumprirmos... Eu tinha uma pergunta para o Nicolas. Muito bem, então se calhar podemos terminar com a tua pergunta, okay. Teresa. Na verdade, agora também tinha uma pergunta para o Luís, mas pronto, fica assim só no ar. pergunta para o Nicolas. Minha questão para o Nicolas era, até que ponto é que alguma vez se lembrou de verter quase diretamente a questão do drástico e do gnóstico para a oposição que faz entre a partitura e a improvisação, neste caso ao contrário, ou seja, até que ponto é que o seu interesse pela improvisação ou o valor que dá à improvisação não é muito semelhante ao valor conceptual do drástico, e a partitura não poderia equivaler a um momento gnóstico da experiência musical. Não sei se isso lhe interessa ou se faz sentido sequer. E obviamente que nesta transferência eu vejo não só aquilo que pode ser interessante, mas também pode ser problemático. Pronto, também estou a ser provocadora.
E para o Luís, estava-me a lembrar até que ponto é que, como é que pensas em pianistas como, por exemplo, um Trifonov, que é um pianista que tem uma géstica absolutamente surreal, não só a nível de mãos, não é? Mas que não é construída, não é? Faz parte daquela géstica que acontece espontaneamente, não é? Que faz parte da própria linguagem corporal do intérprete. Pronto, não sei se não precisam de responder. Diria rapidamente que estava justamente a pensar no Trifonov como um dos exemplos de novos pianistas que assumem uma desinibição em relação ao corpo. Sim. Não o único, nem será dos primeiros, mas sem dúvida um grande exemplo disso. Sim, claro, mas isto eu remetia para o que eu dizia no ano passado no Two-Part Invention. Portanto, se no século XVIII temos uma atuação musical menos polarizada, menos consciente, menos intelectual, de alguma forma, portanto, o drástico e o gnóstico sentem-se ao lado mais, com maior facilidade, ou não sei, mas de certeza que a partir do o nascimento, por assim dizer, nascimento da musicologia, é associado também ao nascimento da ideia da obra, não é? De alguma forma é mais ou menos no mesmo, pelo menos segundo no mesmo momento. Portanto, sim, devem ser associados. E, obviamente, pelo que eu disse hoje, a partitura é uma espécie de faca que corta, ou pode cortar e acaba por cortar, o gnóstico do drástico, precisamente como a ciência cortou o espaço do tempo, por assim dizer, portanto, o átomo da sua moção, o objetivo do subjetivo, etc., etc. Portanto, temos esta faca que continua a existir e continua a dividir uma coisa que sem a existência dessa fixação em escrita, não, o problema não se punha desta maneira, não é? No fundo é isso. Muito bem. Obrigado, então, aos três. Obrigado, E Ricardo. até já.